brothers got that gas and they always be smoking like a Rasta. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that thing go gratata. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rockstar. Rockstar, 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 rockstar. I feel just like a rockstar. Aí, moleque, tá pago, moleque. Aqui é assim, já botei o cartão, tá aí, tá certo. Cadê o Sam? E aí, Sam, terminou aí, viado? E aí, mano? Que... Peguei. Já encheu o galão de reserva também? Uhum. Bota aí, então. Vambora. Bora. E aí, viado? É... Bora. Vamos passar ali na Benes ali, viado? Vamos ver se o Dark tá ali pra gente trocar uma ideia com ele? Vambora. Dá uma acelerada aqui, ó. Mano, vai devagar, mano. Não, aqui devagar, velho. Pra que devagar? Mano, a vi... Mano, aí tá, pegou, até subir a calçada. Não, vai... Ai, vou furar o farol aqui também. Ó, oh, mano. Viado. Mano, a vida é tão curta pra gente andar devagar, viado. Não, vamos nada, viado. Ó, farol vermelho. Esse eu, paro porque é cruzamento, tá ligado? Ah, mano, vixe, moiou. Atenção, senhores, encostem, encostem. Moiou, moiou. Moiou, viado, moiou. Vixe, peraí, vou fazer o seguinte, vou parar aqui no meio, não, vou parar aqui. Mano, você sabe, você fica falando pra eu correr, viado. Ah, mano, vamos lá, viado, mano, vamos lá. Não, viado, ô, tô com a mão na cabeça. Eu não... Você vai se fingir que é mudinho, viado? Eu não mandei os senhores descer do carro. Ah, então a gente volta. Saiu do carro agora. O Sam, cara, você falou pra gente aí tá. Piada, você vai se fingir de mudinho, velho. Pronto, senhor, agora tá na cabeça? Pode, coloca a mão na cabeça. Coloca a mão na cabeça. Seu amigo tem um pouco de demência aí. Ele é mudinho, o nome dele é Plínio. Encosta lá, porra, você é mudo, mas não é surdo. Que isso? Você tá louco, rapaz? Ô, Sam! Você tá louco? Ai, meu Deus do céu. Você tá louco, eu vou te prender, rapaz. Não. Cala a boca, Sam. O senhor está armado? Não, tô não. É, este carro é seu? É meu. Verificar a placa. Ô, Sam, viado, para com essas graças aí, velho. Esta placa está adulterada. Como assim, adulterada? Quem, nada a ver. Quem foi o mecânico que fez isso? Ali, ó. Moio. Você não é mudo, rapaz. Fala logo. É um milagre. Eu tô falando. Meu Deus, meu primo tá falando. Ai, meu Deus. Ai, obrigado. Eu nasci ontem, porra. Eu já abordei calma, você calma, senhor. Uma vez. Calma, senhor. Não lembro, senhor, não. É, não lembro mesmo. É porque eu mudo de cara hoje. Espera aí. É, vocês estão sendo presos por furar sinal amarelo. Oxi! Não, isso é uma multa, senhor. Vermelho. Opa. Oxi, primeiro, sinal nem é preso, senhor. E sinal amarelo, né, pode furar. Não é preso? Na internet aqui, ó. Opa, não vem na internet, não. Tá bom, não prenda. Tá. Que, não. Eu só vou pegar. É, R$50, ó, tá na internet, ó. Eu vou pegar aqui uma multa de R$2.500. Quê? Ai. Meu viado. Olha aqui, meu amigo caiu aqui. O senhor está bem? Tô bem. Não, isso aí foi abuso de poder. É abuso de poder, não. Senhor, por favor, senhor. Ai, meu Deus do céu. Vocês estão falando que... quê? Vocês estão falando que eu tô abusando? Não, não, eu falei que o senhor tinha que pegar a multa logo lá pra gente ir embora. Não, ó, senhor, eu vou te denunciar, hein.
Por excesso de fimose. É. Aqui é BOP, porra. Vocês acham que eu ligo pra denúncia, cara? Olha lá a câmera lá, tira. Vai molhar, hein? Viado, cala a boca, viado. Para de falar. Eu estouro essa porra de câmera. Toma aqui a multa. Nossa, eu pego. Para que isso aí? Eu tenho que dar leite pras crianças, senhor. Não tô nem aí pras crianças. Você tem cara de bebê, porra. Você nem pelo na cara tem. Tá falando que tem criança? É, pô, tem que cuidar dos meus irmãozinhos. Eu sou meu pai morreu, eu tenho que cuidar dos meus irmãozinhos, já. O problema é seu. Tá bom, tá bom. Mas o mundo gira, viu? Deus vai cobrar. Rapaz, rapaz. Vambora. Vambora, Plínio. Quer dizer, Simon. Ô, Plínio. Se fudeu, viado. Nossa, viado. Mano, 2.500. Eita, pega. Mano, Simon, 2.500, de onde eu vou tirar, viado? Da onde eu vou tirar essa multa, velho? Viado, aí, ó, pega a multa, eu botei aí embaixo. Vê se ele botou certo mesmo, viado. Deixa eu ver aqui. Nossa, viado. 3.500 isso aqui. Quê? É, eu tô vendo aqui 3.500. Mas vê se ele colocou meu nome certo. Se ele não colocou meu nome certo, não vai cair pra mim, não, viado. Deixa eu ver. Botou o nome do Plínio. Ele botou o nome do Plínio, tá me tirando, viado. Não acredito, velho. Calma aí, vamos parar o carro aqui. Mano, mano, você tá me zoando, viado. Então a multa não vai vir pra mim não, viado. Já. Vamos lá, deixa eu ver se dá que tá aí, viado. Olha a minha moto aqui, ó. Tá certinha, assim, né? Essa é uma moto aí, viado? É, eu deixei daqui. E aí, velho, quando você vai pintar essa moto de volta? Mano, eu vou ficar um tempinho com ela assim, porque, tipo, eu não tenho dinheiro, entendeu? Né? Eu não tenho dinheiro. Não, eu sei que você gostou, viu? Não, oh, e aí, viado? E aí, beleza, mano? E aí, cuzão? Mano, então, quando você vai trocar, velho? Ô, tava vendo uma viatura da rota, da BOP ali, mano, o cara passou corrida. Ah, viado, você não acredita que ele abordou a gente, velho? Abordou nós. Ele mesmo, abordou, cara? Se botou uma multa de 3.500 na tua conta. Mentira. Mentira, se você se chama Plínio, é você, viado. Ah, eu não me chamo Plínio, não. Esse aí é o Simon, opa, ali. Ele é sogueiro, pô. Carne. Ah, é? Toma. Ô, viado, é verdade que o seu nome é Vitor Carne, velho? Não, mano, meu nome é João Vitor Mundial, opa, digo. Carne, né? Não, carne. Oxi. Então, ô, viado, ó, qualquer coisa. Ah, entendi, porque ele é mecânico, Samu. E tá trabalhando aqui, viado. Acho que o açougue tava lotado, mano. Ai, passa. Toma. Para, viado. Para, é zoeira, mano. Carninha. É zoeira, Carninha. Calma, viado. Calma. Eu vou chamar o Gordela aqui. O Gordela não faz nada, não. Para de me seguir, viado. Gostaram da nova pintura aqui do meu carro, velho? Gostaram aqui da nova pintura? Quê? Hã? Nova pintura do meu Ele carro. Pintou a BMW, não. Viado. Mano. Nossa, regou, viado. Pensei que você tinha gostado do rosa, mano. Eu não ia ficar no time do outro Simon ali, né, mano? Porra. Nossa, mas. Ô, ficou da hora, hein, viado? Eu vou deixar minha motinha cor de rosa, mano. Deixa eu ver se é o barulhão mesmo ainda. Nossa, mano. Tá mesmo. Deu uma mexidinha no motor, mas não foi grande coisa. Bonito, ficou bonito essa cor, hein, viado? Ficou bem pintado, hein, mano. Milagre, você fez um trabalho bom, viado. E seu Mustang não foi um trabalho bom, não, né? Seu Mustang não foi um trabalho bom. É, mas isso aí é o que deu a maior parte. Você só fez as listras. Tá. Foi sim. Mas aí, então, mano, qual é que você Não tá fazendo nada, não. Eu vim aqui ver que você tá vagabundando aqui na oficina aqui, viado. Ah, mano, entendi. Nem tá com serviço hoje, jeito, né, viado? Não, mano, tá sem nada, velho. Amor. Hoje é feriado do sábado. Então, mano, beleza. Você é louco, mano. Eu sou mais ou menos. Não, você é bem louco, viado. Louco. Tipo, mas é isso, vai chegar serviço ainda hoje? Eu tô pensando em ficar não. Aqui. Por que você vai trabalhar aqui, Sam? Tô pensando. Isso, fica aí mesmo que. Lá, mano, já vou modificar no motor, mas não sei. Viado. Que bagulho, mano. Lembra que eu falei o bagulho de escapamento lá, que eu não trouxe mais o Mustang aí? Tô ligado. Então, eu quero que vocês revisem o bagulho do Mustang aí e também da... Ele tá dando umas puxadas de lado, hein, mano, nas curvas, velho. Tá
Então, você vai ficar aí, sabe? Pra trabalhar, então? Você vai vazar, Dark? Eu vou, mano. Eu vou lá na casa da minha namorada. Opa, não. Então você vai ficar aqui, né? Porque você não tem namorada. É, claro, claro. Então, sabe? Logo gordo dá uma olhada. Então, eu vou pra casa aí, sabe? Vou dar uma descansada aí, velho. Pode crer. Então, eu vou com sua moto, pode, pai. Depois, quando você terminar aí, você leva, quando você for pra casa, você vai comer o Mustang. Uhum. Beleza. Toma cuidado do bichão, hein, mano. O bichão é lindo demais. É, mano. Toma cuidado da minha moto, hein. Ah, essa bosta veio aqui, mas beleza. Tá aqui a chave, né? Falou aí, Dai. Falou, mano. Até mais. E não empina. Eu empinar, viado? Tá louco? É. Tem capacete? Pode empinar, mano. Pode empinar. Essa capacete. Aí nem corre tanto, velho. Oxi. É. Esse você não precisava empinar, né? Falou. Falou. Ah, vambora pra casa, velho. Tô cansado, não sei porquê, tô com sono, mano. Eu acho que eu vou jogar um videogame, depois eu vou cair no sono, viado. Cair no sono, só acorda amanhã. Só acorda amanhã que o bagulho é bruto, viado. Na moral. Também eu. Mas será que tem comida lá em casa? Será que. Não. Eu acho que não tem comida lá em casa. O pior é que eu vou ter que ficar passando fome, porque. Aquele gordo Daniel come tudo as comidas lá de casa, lá, mano. Na moral, velho. Nos episódios ele não aparece. Quer dizer, em casa ele não aparece direito, mas só vejo as comidas sumindo. Aí, quando eu vou ver o gordela do caramba comendo tudo, velho. Filha da mãe, mano. Mas aí. Vou entocar pra casa, velho. Mano, essa xijotinha tá correndo, hein, mano. A bichinha, ó. Olha. Olha como ela vai, ó. Toma. Vambora, ó. Mano, a bichinha é monstra demais, velho. Isso é louco. Ainda bem que o Sam não vê eu falando essas coisas. Porque se ele visse eu falando, ele ia ficar se achando, falando que minha moto é melhor que a minha, não sei o que. Mas não é, não, realmente não é melhor que a minha, mas ele ia ficar se achando, né? Mas a bicha é boa também, velho. Ó, grau. Toma. Mas ele é melhor de dar grau, hein, mano. Bicha é bem mais levinha, bem, ó. Toma. E ele nem pode também saber que eu tô dando grau, velho, senão ele vai me quebrar, velho. Na moral, mano. Pera aqui no farol. Ah, tem vindo nenhum carro, mano. Vou vazar. Mano, é o seguinte, velho. Mano, eu não consigo esquecer aquele negócio do meu pai ainda, velho. Na moral, mano. Nossa, mano. É só me vir na cabeça que eu fico triste até, velho. Caraca, mano. Mano, eu só... Só queria ver ele, mano. Certeza que ele tava lá aquele dia, mano. Certeza, velho. Ele não quis falar comigo, mano. Porque o cara não tava querendo deixar eu ir lá ver. Senão ele ia falar que conhece, mas não que não... Não podia ver, mano. Porque ele não tava lá, na verdade, né? Mas ele ficou me impedindo de entrar lá, velho. Então, quer dizer que meu pai tava lá, mano. Mas ele não quis falar comigo, mano. Ele não... Ah, velho. Quer saber, velho? Mano, fala real, velho. Fala real aqui agora. Mano, ele não... Mano, ele não teve nada da minha infância comigo, velho. Ele nunca esteve comigo, mano. Velho, eu aprendi a jogar videogame sem ele. Eu aprendi a andar de moto sem ele. Eu aprendi a dirigir carro sem ele. E olha que eu já fiz muita burrada, velho. E tudo foi sem ele, velho. Mano, eu fiz tudo da minha vida. Eu aprendi a fazer sem ele, velho. Por que eu precisaria dele agora, velho? Por que, mano? Por que, velho? Por que, mano? Não tenho por que, velho. Ou talvez tenha, velho. Talvez porque ele seja meu pai, mano. Mano, por que ele não me aceita, velho? Por que ele não quer me ver, mano? Por que ele é desse mundo, mano? Ah, na moral, velho. Eu só queria que ele fosse um pai presente, velho. Só queria que ele estivesse, mas não quero ser um Simon da vida, velho. Quer saber? Eu nunca tive, não fiz nada com ele. Então eu não preciso dele, mano. Eu vou é dormir, mano. Tô cansado pra caramba, velho. Ixi, mano. Caraca, esse carro preto ali parado ali, mano. Oxi. Caramba. Mas aí, vamos entrar lá, mano. Vamos dar aquela descansada. Esfriar a cabeça, mano. Que. Na moral, velho. Oxi. Esse carro preto aí, velho. Ô, doidão, quem é você? É, quem é? Quem sou eu? É, pô, o que você tá fazendo na minha casa, doido? É. Você não me reconhece, não, né? Não, oxi, nunca te vi na vida, tá loucão, rapaz. Sai da minha casa, doidão, oxi, sai fora. Você não tá me reconhecendo mesmo? Não? Você quer que eu adivinhe quem é você, filho? Não conheço você não, não sei quem é você não, oxi. Chapou, viado.
Eu sou seu pai, velho. Eu sou seu pai. Quê? O que que você falou? Você não brinca com essas coisas aí não, viado. Você não brinca com essas coisas aí não, mano. Você para com essas coisas aí, velho. Ô, para. Você para, velho. Caramba. Como eu parar? É verdade, ué. Eu sou seu pai, eu sou o Dress. E você, você é meu filho. Ai, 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 ai. Ai, voltei. Como assim? Que eu sou seu filho, o que, rapaz? Mano, pera. Não acredito, velho, não acredito. Ai, não, mano. Sim, eu tô falando que você é meu filho, você é meu filho, rapaz. Ele também deu um abraço, pai, meu Deus do céu. Ai, ai, moleque, me aperta não. Ai, ai, ai. Ai, meu, é muita saudade. Ai, ai. Mas como assim? Como você veio aparecer, mano? Agora, por que você tá aqui? Como você me achou? Como tudo? Calma, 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 filho. Uma vez por cada. Não, é que eu quero saber tudo. Eu quero saber como... Ai, meu Deus do céu. Por que você veio atrás de mim? Por que você não falou comigo ontem? E você sabe... Você tava aquele dia. Você tava lá ontem, né? É, eu tava lá ontem. Eu não falei com você, filho. Porque... Eu tava com medo. Eu tava... Prensa. Mas como assim medo? Como assim medo, pai? Pai, é, pai, eu posso te chamar de pai, né? Dress, né? Como assim, Dress? Nossa, que estranho falar meu próprio nome. Como assim, Dress? É, porque... Sei lá, né? Eu não participei de nada da sua infância. Não sabia nem como você era. Eu não te vejo desde que você... Era bem pequenininho, sabe? Então... Eu decidi que não era melhor eu te ver ontem, mas eu acho que eu errei e eu queria ver o meu filho, porque eu tenho o meu filho, que é você, então eu quis vir atrás de você, eu quis te procurar, então eu fiquei sabendo onde você mora e eu vim aqui pessoalmente te ver. Nossa, mãe... Ai, meu Deus, eu tenho tanta pergunta, véi. Você não tem ideia, mano, você não tem ideia. Quantas perguntas eu tenho pra te fazer, véi? Vamos entrar lá dentro, que eu preciso falar os negócios com você. Não. Eu já tô de saída, só queria te ver mesmo. Queria dizer que eu te amo muito, viu, filho? E, infelizmente, eu tenho essa vida aqui. E eu tenho que ir porque estão atrás de mim. E eu tô foragido da polícia também, então eu não posso ficar dando bobeira por aí, entendeu? Então eu vou tô indo, que tem muita coisa pra fazer aí, entendeu? Não, pai, calma, pai, você não vai nem entrar pra poder tomar uma coisa, calma aí. Ô, pai, você não vai entrar nem pra tomar... Ô, pai! Oh, não acredito, velho, calma aí. Deixa eu correr aqui. Calma aí. Oh, meu Deus do céu. Cara, nossa, ele já vai vazar, mano. Oxi. E esse carro tá indo atrás. Que? Oxi. Que estranho, mano. E esse carro indo atrás dele, velho. Hã? Mano. Vi, que acabou de acontecer, velho? Mano, meu pai, velho. Mano. Meu pai viu... Não acredito, meu pai viu me ver, mano. Mano, não acredito, velho. Não acredito, mano. Mano, meu... Mano. Véi. Nossa, eu tô sem palavras. Deixa eu botar a moto do Sam lá. Mano. Caraca, véi. Não tinha nem palavras pra falar com ele, véi. Mas por que ele não quis entrar? Como assim ele tá foragido? Como assim, mano? Ah, véi. Poxa, a única oportunidade que eu tinha com ele, eu perdi, véi. Por que eu não pulei na frente do carro, mano? Ele me atropelava, velho. Nossa, eu não acredito, velho. Ah, que raiva. Ah, nunca mais ele vai vir aqui, mano. Nunca mais eu vou ver ele, velho. Na moral, velho. Vambora lá, vai. Vamos entrar lá dentro. Os caras ficam loucos, as minas cheias de graça. Fazendo fumaça até de manhã. Cinco ninguém mocado no pala, esse é meu clã. Bomba pra todo lado, tá tipo Vietnã, tio. Só faz silêncio, tio. Não conta pras...